Fala, friends! Resolução da prova da ESA, não pode errar essa questão de logaritmo. Vamos nessa. Considerando o log de 2 igual a t sobre 2, assinale a alternativa que representa o valor de x. Te dei as 5 opções e te dei x igual, e aqui está a expressão. Primeiro, o que, que eu vou falar com você? Tá aqui, ó, log de a vezes b. Isso é o quê? Log de a mais log de b. Muita atenção nesta propriedade. Por quê, Curió? Porque tudo que vai e volta é uma igualdade. Então, posso muito bem trazer de log da soma, né? A soma de dois logs para o log do produto desses valores. Como assim, Curió? Tá aqui, ó. X igual a log, reparem, todos estão na base 10. Logo, posso sim aplicar a propriedade. Ficando log de, vamos nessa, 2 terços vezes 3 quartos vezes, estou pegando todos os logaritmandos, ó, 4 quintos vezes, aqui, ó, pontinho, pontinho, seguiu o produto, 8 sobre 9 e aqui, ó, finalizando 9 sobre 10. Curioso, o que, que você quer dizer com isso? Nós estamos buscando o valor de x. Quando eu transformei a soma dos logaritmos para o log do produto, que é esta propriedade aqui, voltando no caso, eu já maldei a simplificação, porque eu caí num produto de frações, onde qualquer numerador pode ser simplificado com qualquer denominador, sendo produto de frações. Curio, leg, leg, tome, tome? Exatamente, ó, leg, leg, tome, tome. Aqui, ó, tome, tome. E assim vai, ó, o 5 vai contra o 5 que tem aqui, o 8 que vai aparecer aqui vai com esse 8, esse 9 com esse 9, ficando sem mexer o 2 no numerador e o 10 no denominador. Então, vou reescrever log de 2 sobre 10. Curioso, e agora? Vamos aplicar aqui? Sim, lembrando que anota também log da divisão vira diferença dos logs. Guarda aí. De divisão, diferença. É isso que eu vou fazer aqui, ó. Logo, x igual a log da divisão vira diferença. Logo, log de 2 na base 10 menos log de 10 na base 10. Lembrando, log de um número na mesma base é sempre 1. Log de 10 na base 10 dá 1. Log de 2, ele disse para eu considerar 3 t sobre 2, logo x igual a t sobre 2 menos 1. Curioso, procuro essa letra. Olhei para cá, tá aqui na letra E, você marcou e acertou. Agora dá o print, o quadro é seu.